Oi gente, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui no canal. Vou gravar a nossa rotina do dia pra vocês. Eu espero que vocês gostem de acompanhar mais um vlog. Então já deixa seu like já aqui no comecinho do vídeo pra você não esquecer. Me segue lá no Instagram, link do meu Instagram sempre deixa aqui na descrição do vídeo. E vamos pra mais um vlog. Hoje eu tenho algumas coisas para fazer e o Marquinhos também tem que terminar de montar a laje. A gente tava montando, foi na quarta-feira, né? Quarta-feira a gente começou a montar e ontem a gente foi no dentista, acabou que passou o dia inteiro na rua. Então hoje a gente tem que finalizar ali. E acabou, gente, que eu nem mostrei para vocês as coisas de bambu aqui na cozinha. Marquinhos mostrando ali, né? Mostrando não, mexendo ali na tábua e que eu lembrei aqui agora. Eu não mostrei pra vocês como tinha ficado aqui a cozinha com as coisinhas de bambu. Ó, como ficou. Ficou bem bonitinho. O Marquinhos tirou aqui a tábua do lugar. Eu gosto de colocar ela assim, ó. Não é questão que eu tirei, que eu tentei botar no cozinho. Meio inclinadinho, ó. Aí deixei as duas tábuas ali, a grande e a pequena, atrás do fogão. O copinho com as colherzinhas aqui. Achei que ficou bem bonitinho. Eu tava querendo colocar ele aqui mais próximo. Aí eu fiquei sem saber, ó, onde colocar e deixei ele aqui mesmo. E o suporte de prato eu coloquei aqui. Mas eu quero depois trocar esses pratos. Eu coloquei esses pratos que a gente já tinha em casa, né? Mas depois eu quero comprar pratos menores, porque com prato assim grande, eu achei que não sobressai muito o suporte de prato. Com os pratos menores fica mais bonito, ó. Olha como que ele ficou aqui na bancada. Eu gostei bastante de todas essas coisas que a gente comprou de bambu. O que eu mais gostei foi o suporte de prato. Aí depois, quando eu colocar os pratinhos menores, eu creio que vai ficar mais bonito. Mas por enquanto que eu não compro pratinhos menores para colocar, vai continuar com esses mesmo, ó. E de longe, ó, ficou bem bonito, bem destacado as coisinhas de bambu. E depois eu quero comprar um escorredor de prato para poder colocar aqui também nessa pegada de bambu. Aí vai ficar bem legal que a bancada com essas coisinhas de bambu acaba dando um charme e uma corzinha também na cozinha e quebrando um pouco desse preto, branco e cinza. Hoje o dia tá lindo, gente. Tá lindo o dia, ó. Tá céu azulzinho, mas tá frio. Já estendemos roupa, ó, mais cedo. Já estendi tapete ali também no varal. Daqui a pouco eu vou recolher aqui essa roupa da corda, recolher os tapetes e já estender roupa que eu coloquei para lavar mais roupa. Tem que estender. Mas hoje o foco mesmo vai ser a geladeira e o armário de cozinha. Eu vou limpar aqui a geladeira. A gente vai fazer compra essa semana e a geladeira tá muito suja. Então eu vou tirar tudo de dentro da geladeira. Vou limpar e organizar. E vou limpar também o armário aqui da cozinha. Tá uma bagunça, tá tudo desorganizado. Olha só a bagunça que tá aqui. Olha a bagunça, gente. Então eu vou tirar tudo, vou limpar, passar álcool na parte de dentro do armário e organizar aí as compras. Já tirei todas as peças ali de dentro da geladeira. Eu gosto de tirar tudo porque fica mais fácil de limpar do que com as peças dentro. A Emily já tá ali passando a esponja, a parte amarela, com detergente de coco mesmo, detergente normal. E eu vou ir lavando as peças, ó. O ruim de limpar a geladeira é que faz uma bagunça. Tá cheio de peças já aqui. Então eu vou levar essas peças lá pro tanque. Eu vou lavar lá no tanque. Lá é melhor de lavar.
por conta do espaço. E essas peças são bem grandonas. E a Emily vai esfregando e tu vai tirando, então, a espuma, tá? Eu vou fazer uma misturinha no pote com detergente e água, tá? Pra não ficar molhando assim, passando já. Tá. I like your taste in dunes and everything you ooze. The tempo of your beat, your bleeding melody. No one can control that old time rock and roll. No rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million different songs that I learned to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me, so reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million different songs that I learned to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me, so reach out and love, don't be a stranger. Can I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon? Can I follow you back to your arms, wash it all off in the river of your heart? There's a million different songs that I've learned to sing, watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me, so reach out and love and don't be a stranger. We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Terminamos aqui de limpar a geladeira, eu e minhas ajudantes. Ó, rapidinho a gente limpou, ó. Já organizamos. Ignora aí o barulho de Maquita, que o Maquita tá trabalhando lá fora. Evelyn limpou aqui por fora, ó. Só faltou limpar aqui, filha, ó. Porque essa geladeira, ela fica com muita marca de mão. Não sei se tá dando pra ver na câmera, mas ela fica com muita marca de mão. A gente passa um paninho com lustramóvel e sai toda a marca de mão. E a Evelyn esqueceu de passar aqui por dentro, porque tava fechada. Mas só ficou faltando essa parte mesmo, ó. Por fora ela já limpou tudo, limpou do lado também. Então a gente já finalizou aqui a geladeira. Agora a gente vai pro armário. Já vamos tirar tudo aqui de dentro e limpar. Vem! We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do.
edge I couldn't see. Now that you're by my side again, I'll never leave you behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayers get answered in my darkest time. 'Cause now I found you. Now I found you. And now my prayers get answered. Now I found you. Why did it take us so long? While I was dancing on my own. And now my prayers get. Terminamos aqui de limpar e organizar o armário, ó. Ficou assim. Até que sobrou bastante compras do mês passado, né? Mês passado a gente fez uma compra bem caprichada e sobrou ainda muita coisa. Sobrou biscoito ali atrás, ó. Tudo ali atrás é biscoito. Esses pães eu compro aqui no laticínio, é R$2,50 cada pães. Eu sempre tô comprando pra gente tomar café da manhã. Ó, ainda sobrou sal, macarrão, feijão, muita massa de bolo ainda. Gelatina também sobrou bastante. Tem aquele saquinho de café aqui atrás, tapioca, sobrou bastante coisa. Macarrão, tem 2 sacos de macarrão fechados, sobrou bastante coisa, graças a Deus. Então esse mês a gente só vai fazer a compra para completar o que está faltando. E eu vou limpar aqui o chão. Tá bem sujo o chão porque a gente limpou a geladeira, né, o armário, então acaba caindo as coisas sujas no chão. Então vou varrer aqui e passar um pano no chão. E pra cá, ó, já organizei. E aqui tirei o prato grande e coloquei um pratinho menor, branquinho, que eu tinha aqui em casa. Aí eu gostei, achei que ficou melhor. Achei que sobressaiu mais, ó. E eu abri o negócio. Achei que sobressaiu mais a armação de bambu. E eu vou já tirar essa roupa aqui da corda. Tirar agora para estender a outra que já lavou. Marcos tá aqui, ó, terminando de montar a laje. Vai querer ajuda aí, Marquinho? Vai querer ajuda? Então eu vou ir tirando aqui a roupa da corda. E já tá acabando já, ó. A parte de lá agora eles estão colocando as vigas no lugar. E o Marquinho falou que acha que vai ficar faltando uma viga. Vai ter que mandar fazer uma viga só. Nem acredito que vai ficar faltando uma viga, gente. Always say the wrong things. Ruined every special moment that I've been in. Try to let myself free, enjoy the moment. But my mind can never let me have a moment. I like to think about the things I don't have. Always living in the past, why do I do that? Never fun with what I gotta stop that. Always want more, when what I need's in front of my eye. Never feel like I'm good enough. I never feel like I do enough. I always put up my guard because every time I trust my gut, I'm always wrong. It's no surprise, been this way for all my life. Never happy, always looking at the other guy. Never happy, just comparing, I'm dissatisfied. Bad anxiety, always on thin ice with my life. Trying hard to smile lately. Kinda hard when I feel like everybody hates me. Practice hours every day, but I don't feel amazing. Always want more, when what I need's in front of my eye. Never feel like I'm good enough. I'm good enough. I never feel like I do enough. I always put up my guard because every time I trust my gut, I'm always wrong.
Just wanna feel like I used to feel. Happy again, happy again. Oh no, but I never feel like I'm good enough, Just wanna feel like I used to feel. Happy again, happy again. Oh no, but I always put up my guard, because every time I trust my God, I'm always wrong. It's no surprise, been this way for all my life. Never happy, always looking at the other guy. Never happy, just comparing, I'm dissatisfied. Bad anxiety, always on thin ice with my life. Trying hard to smile lately. Terminei aqui de estender a roupa e tirar o que estava na corda. Emily tá aqui preparando as coisas para fazer um bolo pra gente lanchar. Aí coloquei as roupas que eu tirei da corda tudo ali em cima da mesa pra gente guardar depois. Aí cada um vai ali, pega a sua, dobra e guarda. Vai fazer bolo de quê, Emily? Bolo de chocolate pra gente lanchar. E ela tá com a pantufa do Emanuel. No vlog de ontem eu mostrei pra vocês a gente indo no shopping, né? E depois a gente foi no Carrefour e tava na promoção as pantufas. Aí eu comprei uma pra cada das crianças. Aí essa é do Emanuel. Do Emanuel já tá dando na Emily. O Emanuel tá com um pé enorme. Olha que bonitinha essa do Emanuel. Fica bem fofinho. Cadê a sua? A da Emily é bem cheguei. Essa do Emanuel é mais discreta. Mas a da Emily é bem cheguei. Ela vai pegar lá pra mostrar. E eu limpei já aqui o chão da cozinha, ó. Passei pano, deixei tudo limpinho. Coloquei um tapetinho ali. Aí, voltou ela com a pantufa dela. A dela é bem chamativa, bem fofa. Vai, anda. Ai, e eles ficam o tempo inteiro agora com isso no pé, mas fica bem fofinho. E como tá frio o chão, né, Emily? Esquenta o pé. Então, enquanto a Emily tá aqui fazendo o bolo, eu já vou adiantando aqui a edição desse vlog que vocês estão assistindo. Vai fazer calda? A Evelyn faz a calda? E a Evelyn faz a calda do bolo. Já está de noite, agora que a Emily foi fazer o bolo. Ela falou, mãe, vou fazer o bolo. Eu falei, tá. Aí eu fui editar o vídeo e ela pensou que era pra esperar eu terminar de editar o vídeo. Tava lá no quarto, me esperando pra poder fazer o bolo. Aí agora ela tá fazendo já de noite, esse bolo vai sair pra janta. Marquinhos entrou, tá ali descascando batata. Sobremesa da janta? Mas eu vou criar, mas tudo bem. Marquinhos tá aqui já descascando batata, adiantando pra janta, que eu tava ali editando o vídeo. Conseguiu adiantar lá bastante coisa? Fiz a parte de lá toda. Tudo? Botou isopor, tudo? Tudo, já ferro, isopor, tudo. Agora eu vou partir Amanhã pra já finaliza, né? Amanhã eu acho que creio que dá pra terminar de fazer as escoras, colocar as madeiras em volta É. e o isopor todo. Amanhã então já finaliza. Se não faltar a peça, né? É, se faltar a peça vai ter que mandar fazer mais uma viga, né? É, E só vai dar pra saber amanhã quando terminar de montar, né? Ah, de espero repente, que dê certo. Se ficar tão longe, não ficar tão longe, eu faço ela de concreto batido. Entendi. Tomara que não precise comprar outra. Uma viga deve estar mais ou menos quanto? Uma só? 50 reais? 60? Já aumentou R$1, né? Quando a gente comprou estava R$38,50. Agora está R$39,50 o metro quadrado da laje. You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever stays the same. Once you let it change. Hey, let it think, let it think. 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 You'll see the difference now. If you change it, you'll know how. Nothing
stays the same. Won't you let it change? Let it. Voltei aqui para finalizar o vlog, para dar tchau para vocês. A Emily colocou ali o bolo no fogo. Eu vou terminar ali a janta, né? O Marquinhos já adiantou a janta e eu vou terminar. Passei agora aqui um pré-shampoo no cabelo, que eu vou lavar o cabelo daqui a pouco. Então, antes de lavar, eu passo uma misturinha de máscara, né? E óleo de rícino, deixo aqui 20 minutinhos e depois eu lavo o cabelo. E vou terminar também de editar esse vlog aí que vocês estão assistindo. Eu já editei a primeira parte, né? E falta agora só editar esse finalzinho. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar aí o nosso dia, nossa sexta-feira. A gente não fez muita coisa hoje, eu foquei mais mesmo em limpar a geladeira e o armário, né? Pra gente fazer as nossas compras do mês, né, Emanuel? E o Marquinho adiantou lá fora, amanhã vai terminar de montar lá o que ficou faltando. Pra gente bater logo essa laje. O Emanuel vai ajudar o pai dele lá amanhã, né, mano? Vou. Só quero que compre uma luvinha pra mim e um óculos. Ele quer que compre uma luva pra ele de obra, mas só que não tem luva pra mão dele pequenininha, né? E a luva que a gente comprou fica enorme na mão dele. Então não esquece de deixar o seu like, não esquece de deixar o seu comentário. Me segue lá no Instagram. Link do meu Instagram aqui na descrição do vídeo. Então é isso, gente. Tchau, tchau. Beijão, fique com Deus e até o próximo vídeo. Let it